começa. Batalha de Alicis. Tem que ficar se alisando nesse negócio. Sem alisar, sem passar massagem. Aí, vamos fazer massagem, negócio de passar creme nas pernas. Passa aí, baixa. Só vamos sair daqui com humor. Sem momento monange, hein? Sem monange, hein? Ô Jack, é final essa porra? Olha só. Final já? Final? É até rapidinho. Rapidinho, pera aí que eu vou causar seu fim. Vou causar seu fim aqui nesse rodeio. Pode crer, você nem merece estar no meio dessa roda. Eu vou te rebaixar. Pode crer que o moleque tá pronto pra bater de frente. Não é inteligente? Tá ligado? Meu som é muito mais fluente. Tá ligado? Nem adianta gastar, porque nada sempre vai ser melhor pra improvisar. Tá ligado que eu até te respeito, mas pro hip hop você não foi eleito. Não foi eleito pra ser um aliado. Tá ligado? Eu vou deixar bem deschavado, vou deixar desfajado nesse bagulho. Gaguejei, mas vou te deixar só um entulho. Vou deixar de entulho de construção, mas infelizmente o som é uma desabação. Desabou, você caiu, meu irmão, te respeitando porque é do JN Crew. Que bonitinho! Desabação! O bonde dos cordãozinhos bolado, tá ligado? Desabação! Vai, magrinho! Duas vezes desabando! Família, família, xinga a mãe dele não, hein? Na moral, parceiro, você tá ligado que é a rima que deságua. Hoje você vai enfrentar o cachorro louco da rua sem injeção contra a raiva. Eu vou mandar uma ciência métrica que é sempre esperta. Eu vou falando aqui, você tá ligado que a rima é sempre esperta. Eu vou falando aqui, parceiro, eu não tenho conteúdo. Eu ganho de você, mudo, me tapa raro. Você não tem o conteúdo. Eu vou falando que a ciência métrica não esqueça, mas você vai voltar hoje sem as pernas. Na moral, parceiro, eu vou falando e não se prende. Vou choque, vai te enfocar, seu cachorro quer essa corrente. Eu vou seguindo em frente, na moral. Hoje o caos perde a sua conduta. Eu vou falando a parada, não se engane. Eu sou do JN, mas vou causar em você um derrame. Eu vou seguindo aqui na moral, que aqui é a médica, é certa e as ideias, é a fala que é errado ou não. Eu vou falando aqui, cê tá ligado, que é meio ou mesmo, é certo, é mesmo, mas cê tá ligado. Eu vou falando aqui, parceiro, a rima é desse jeito. Eu vou falando aqui porque eu mantenho o respeito. Mantenha o respeito acima de tudo, demorou. Tá bom. Demorou. Batalha. Que coisa ruim que o Jack tá fazendo aqui, mas eu vou deixar quieto, né? Pirulito de coraçãozinho. Demorou. Caralho. MC Choque finalizou, levanta a mão que acha que foi MC Choque. MC Choque. Vamos lá, vamos contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12, 12. Quem acha que foi MC Caos, levanta a mão quem acha que foi MC Caos. Faz assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8. 8. 1 a 0, MC. Matou. Foi 12 a 8. 12 a 8. 12 a 8. Tô abrindo aqui no meio pra tirar uma foto dos 12 cronos. Calma, depois você vai dar meus dois chutes, que eu vou responder você. Passa no meio. Calma, depois você vai dar meus dois chutes. 1 a 0, MC Choque. MC Choque finalizou, MC Choque começa. Solta os cachorros, morde a canela. Aí pode. Na moral, parceiro, eu vou seguindo aqui como o Oceano Pacífico. Você é da minha família, mas hoje você vai tornar meu inimigo. Eu vou falando aqui a parada que é desse jeito, é um absurdo. Se eu for uma piada mal contada, aqui eu me finjo de surdo. Porque eu vou mandando a minha ideia certa, você tá ligado que essa aí é certa. Você tá ligado que como um trator eu vou acabar com as suas ideias. Eu vou falando aqui, parceiro, aqui eu fico puto. Filma ele, irmão, pra mãe dele ver os últimos segundos. Vai, moleque! Sangue! Moral pra ser, se quer que eu gosto de rimar. Nem bem, mandei a resposta, a plateia já começou a aplaudir. Eu vou seguindo aqui, parceiro, eu honro como MC. A parada aqui é desse jeito e hoje você vai cair. Eu vou fazer uma parada, aqui é desse jeito. Se você é homem, parte pra cima e vem estancar o meu peito. Porque eu vou falando a ideia certa, que é médica, é muito mais do que correta. Eu vou seguindo aqui, te costurando como linha dieta. Uou! Caralho! Passar de ontem tomou agora, viu? Ele de ano chegando. Passar a mão pela cabeça. Só faltou morar em Vila Velha. Passa a mão que morre. Tá se sentindo traído. Olha lá, MC Caos. Sangue.
tá ligado? Eu tenho um rap dentro da minha veia. Minha mãe vai ver meu último tempo fora da cadeia, porque infelizmente vou acabar com a sua vida. Ui. Vou deixar você estancado na avenida. Pode crer, esculachar você, eu vou. Não vou pegar seu peito, que isso não é filme pornô. Eu pego no seu peito, que eu não gosto de homem. Tá ligado aqui, eu vou fazer você sair. Ficar me olhando com essa cara meio marrento. Tá ligado que o caos é mais violento que a sua rima. Você chegou aqui e só mudou o clima, você vai voltar só. Mudou o clima, mas mudou o clima, foi pra pior, piorou a situação. Você é um comédia mesmo na improvisação. Direto do inferno. Vai, ô, cabeçudo, desce aí, baixa aí. É a tela da TV no meio mesmo. Leva dentro pra botar, se não vai subir no meio. Não, ele tem que ir lá, fazendo bisquinho, como é que tá? Pera aí, família. Todo mundo sabe quem que é o terceiro. DJ Isaac, DJ. Ele é irmão mesmo? Não me queima assim, não. Vai lá, DJ Isaac, solta uma batida bem bonita pros meninos. Direto do inferno. Família assim, ó. É, aí, ó, você sabe que aqui eu vou ser seu pesadelo. Esse choque é mais fraco que aquele da batida do cotovelo. Você tá ligado? Eu vou acabar desse jeito. Tá ligado que aqui é sem preconceito. Pode crer, o moleque tá rindo. Eu posso até dizer, você tá evoluindo. Daqui chegou na final. Mas hoje eu vou acabar com a sua vida. Na moral, vou acabar com você. Você é um comédia que nem manda o proceder. Ficou falando da minha coroa. Na moral, eu vou chegando aqui, vou falando de boa. Tô embolando, tô gastando. Pode crer, eu vou chegar só improvisando. Pode crer, nem adianta vir com rumores. Nem adianta você vir falando de robôs. Porque aqui o caos vai te esculachar. Igual Luan, vou te imitar. Blá, blá, blá. Porque é desse jeito que eu te gasto. Moleque, aqui nessa parada você vai ficar comendo capim no pasto. O dinheiro é mato, na moral. Vai atrás do rapaz, que ele não chegou mais, velho. Vai lá, MC Choque, hein? Sangue! Na moral, parceiro, hoje eu vou te destruir. Se batalha contra a contato beleza do Zé Bim, seria maior MC. Eu só vou falando aqui que é prática. Hoje você vai aprender a sua informática didática. Eu vou mandando a prática, eu vou fazendo que aqui o estilo é sério. Você vai vazar daqui e vai vazar pro cemitério. É desse jeito que eu falo aqui, o estilo é falta. Você vai me mandar pro cemitério, mas não esquece que o mundo dá volta. Então, parceiro, na moral, eu vou falando e eu me encaixo. Hoje aqui no hip hop, parceiro, eu te rebaixo. Eu vou falando aqui porque o estilo é o rap. Você é um palhaço, vai brincar de paniquete por... Você tá ligado que aqui acha que disputa. Eu vou falando aqui porque o estilo é prático. E você tá ligado que não aprende desse jeito. Eu vou falando aqui porque eu represento a cultura. O meu hip hop é formado, mas o seu que solta estrutura. Música de legal, coisa boa demais. Filmar. Agora filmaram? Aí pode, hein? Separa os colocar a legenda, hein? Olha a placa da demorou, MC. Demorou. Quarto round. Quarto round não. Eu, na minha opinião, sei quem ganhou. Então demorou, vou guardar. Opinião não conta. Eu sei, não. Ui. É quente. É quente. Vai, a votação, mano. Não, deixa alguém ela. Alguém gravou deixa isso, velho? Deixa, deixa ela, não, deixa ela. Tá igual o Luizinho. Você gravou isso, Luiz? MC Choque finalizou. Levanta a mão que acha que foi MC Choque. MC Choque.
Vai lá. Pô, gente, ah não, não acredito nisso. Ah, até de gastação, ela. Sai fora, você não vai ter que pagar minha alta. 7, 8, 9, 10, 11. 11. 11. Amanhã vai ser só gastação amanhã. 12. Quem acha que foi MC Caos, levanta a mão, MC Caos. Boa, dobradinha. Caos é o irmão de. Caos é o irmão de. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Foi. Campeão! Agora qual a sua opinião?